da sua boca. Qual é o som da sua boca, meu querido? Nós vamos ver aqui uma passagem que eu gostaria que a Sheila colocasse para mim. Em Tiago 3, 1 ao 12. O título aqui é o Domínio sobre a Língua. Eu não sei qual que é a sua versão aqui, mas eu vou ler a NVI, que acho que é o mesmo que é usado aqui também. Meus irmãos, não sejam muitos de vocês mestres, pois vocês sabem que nós, os que ensinamos, seremos julgados com maior rigor. Todos tropeçamos de muitas maneiras. Se alguém não tropeça no falar, tal homem é perfeito, sendo também capaz de dominar todo o seu corpo. Quando colocamos freios na boca dos cavalos para que eles nos obedeçam, podemos controlar o animal todo. Tomem também como exemplo os navios. Embora não sejam tão grandes e impelidos por fortes ventos, são dirigidos por um leme muito pequeno, conforme a vontade do piloto. Semelhantemente, a língua é um pequeno órgão do corpo, mas se vangloria de grandes coisas. Vejam como um grande bosque é incendiado por uma simples fagulha. Assim também, a língua é um fogo, é um mundo de iniquidade, colocada entre os membros do nosso corpo, contamina a pessoa por inteiro, incendeia todo o curso de sua vida, sendo ela mesma incendiada pelo inferno. Toda espécie de animais, aves, répteis e criaturas do mar doma-se e tem sido domada pela espécie humana. A língua, porém, ninguém consegue domar. É um mal incontrolável, cheio de veneno mortífero. Com a língua bendizemos o Senhor e Pai, e com ela amaldiçoamos os homens, feitos à semelhança de Deus. Da mesma boca procedem bênção e maldição. Meus irmãos, não pode ser assim. Olha o versículo. Meus irmãos, não pode ser assim. Acaso pode sair água doce e água amarga da mesma fonte? Aí depois ele encerra aqui. Meus irmãos, pode uma figueira produzir azeitonas? Ou uma videira figos? Da mesma forma, uma fonte de água salgada não pode produzir água doce. Então a gente viu aqui que a língua é um pequeno órgão que está aqui no nosso corpo e ela é difícil. E aqui eu quero voltar a perguntar para vocês: qual é o som que tem saído da nossa boca? O som que tem, o que você tem proferido por aí, por onde você tem passado? Aleluia! O que você tem dito nas suas conversas, dos seus amigos, na sua família, com seu esposo, com a sua esposa? O que tem saído aí da sua boca? Qual é o som que tem saído da sua boca? E nós também temos o oposto, né? Que diz em Provérbios 21, 23:
Quem é cuidadoso no que fala, evita muito sofrimento. Aleluia. Você tem reclamado aí de alguma coisa? Tem sofrido? Ai, meu Deus, não aguento mais. Está reclamando de alguma coisa? Então, nós temos que nos atentar aqui. Eu escrevi uma outra versão aqui que eu não marquei qual é, né? O que guarda a boca e a língua, guarda a sua alma da angústia. Aleluia. Eu tenho algo para te falar. Se da sua boca não tem saído esse som que está de acordo com o que nós temos aprendido, tem saído um som que não está de acordo com os preceitos de Deus, esse som não está de acordo com o que a gente aprende, que muitas vezes a gente ouve, a gente sabe daquele versículo, né, que sobe como aroma agradável ao Senhor. Se não tem subido, se não tem sido de acordo com os preceitos, algo precisa acontecer nas nossas vidas, irmão. Aleluia. Glória a Deus. Está cansado aqui de sofrer? Ai, não aguento mais. Ai, essa situação. E não sei o quê. Isso e aquilo. E é a minha família. E é o meu filho. Pega E é o ele! meu marido. Nossa, não aguento. Mas aqui tem a chave. Pega a chave. Vamos pegar essa chave hoje. Amém! O que guarda a sua boca e a língua, guarda a sua alma da angústia. Aleluia. Amém? Glória a Deus. E eu quero até dar não uma dica, mas eu fiquei pensando assim a respeito, né? Quando nós estamos trilhando um caminho, nós estamos tendo uma atitude, e aquilo não está dando certo. Aí eu trato daquele jeito, eu falo daquele jeito, não está dando certo. Nós temos que mudar. E a gente tem que mudar de rota. A gente tem que mudar de estratégia. A gente tem que ter um GPS às vezes, né, irmãos? Como que é o GPS fala? Recalculando a rota. E eu fiquei pensando nisso, a gente precisa de um GPS, né? Porque muitas vezes a gente passa por angústias, muitas vezes a gente passa por alguns sofrimentos, mas é devido ao que está sendo dito aqui. Devido à língua que não foi usada da melhor forma, né? Então nós temos que recalcular. Se eu quero passar aqui na rua, lá na esquina tem algo me impedindo, então eu tenho que procurar um outro caminho. Da mesma forma nós precisamos fazer nas nossas vidas. Se você trata alguém da sua família de uma forma assim, que não é adequada, uma forma ríspida, grosseira, o que vai acontecer, irmãos? Não vai dar certo, né? Como diz por aí. Não vai dar bom, é assim que as pessoas falam? Mais ou menos isso, né? Vai dar ruim isso, vai dar ruim. Mas eu posso te dizer uma coisa com certeza. Vai ser aplicada a lei da física. E qual é a lei da física? Toda ação tem uma reação. Meu Deus. Você quer gentileza? Então tem que tratar com gentileza. Eita Deus, aleluia! Você quer carinho? Então tem que ser tratado com carinho. Porque a lei da física, ela está aí e nós conhecemos. Toda ação tem uma reação. Né? E nós precisamos mudar a nossa rota. Nós precisamos mudar o nosso caminho. Aí. E eu quero falar para vocês o seguinte, que em Mateus 15, 11. Fala para mim, por favor, Sheila. Deixa eu ler. Porque o que nós temos que fazer, né, no caso? Aqui em Mateus também tem algo assim que eu gostaria de compartilhar com os irmãos. 15 e 11. Jesus
de si a multidão e disse: ouçam, entendam o que entra pela boca. Não torna o homem impuro, mas o que sai de sua boca, isto o torna impuro. Aleluia. Então, assim, aqui reforça novamente, né? Você tem proferido palavras que vão transformar algo que não seja muito bom em puro, em amável e agradável? Ou você vai ficar proferindo sons que não são bons, que a lei da física vai vir para o seu lado e você vai pensar: ai meu Deus, não aguento mais. Mas essa noite, irmãos, o Espírito Santo de Deus liga a gente, e para que nós começamos a proferir um som que vai ser um som diferente, aquele som da noiva. Porque o noivo espera Aleluia. uma noiva adornada, linda, e que tenha palavras também, que tenha um som também agradável. Então o que nós precisamos fazer? Recalculando a rota. Que estratégia você vai pensar? Porque a gente precisa pensar em alguma coisa, né? Se existe alguma situação que é ruim, que é desagradável, o que eu posso fazer para mudar a situação? O que eu posso fazer? Aqui em Salmos 1, 2, quero pedir para a Sheila colocar também. Aqui em Salmos 1, 2 também tem algo que é muito maravilhoso. Ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nessa lei medita dia e noite. Aleluia. Por que eu li esse versículo? Porque às vezes a gente fica perdido. Mas como que eu vou fazer? Como que faz? Porque esses dias eu tive até um fato assim na minha vida, né? Várias situações eu tentava, e eu não conseguia. E eu orava e não conseguia. Mas daí eu pedi um socorro, um auxílio até para o pastor, e ele me orientou. E muitas vezes a gente precisa chegar até os pastores para pedir orientação, mas também nós temos o Espírito Santo que nos ajuda, como já foi ministrado aqui, né? O Espírito Santo é nosso terapeuta. Aleluia. Eu acredito que vocês já passaram por situações assim, mas aqui diz: ao contrário, sua satisfação está na lei do Senhor, e nela medita dia e noite. Por que meditar dia e noite? Se eu estou perdido, se eu não sei o que eu faço, aonde que eu vou ter uma orientação? Na palavra do Senhor. Aleluia. A palavra do Senhor nós sabemos, nós lemos, nós temos aprendido que ela é um guia, uma orientação para toda a nossa vida. E se estamos perdidos, precisamos recorrer a essa palavra. Aleluia. Mas precisamos meditar nela. Medita nela? O que é meditar? Eu busquei rapidamente assim, diz que a meditação na Bíblia é comparada a ruminar. E o que é ruminar? Eu não sei se vocês já tiveram contato com o gado. O gado ele fica ali ruminando por, não sei, eu sei que é longo o processo, é demorado o processo. E ruminar também, ele engole e aquilo volta e ele continua ruminando. E fica ruminando. O que você tem se alimentado no seu dia? Você tem se alimentado, não sei, de redes sociais, de conversas que muitas vezes elas podem passar aí, são jogadas fora, não são conversas aproveitáveis, mas você se alimenta, se você medita na palavra, dia e noite, você será orientado. Você será orientado, com certeza você será orientado. Depois aqui, eu gostaria de voltar aqui um pouquinho no que eu li lá, no primeiro versículo que eu li. Porque se a gente fica perdido, mas
A gente não se alimenta com a palavra do Senhor. A gente não. Porque da mesma forma que nós nos alimentamos de alimento sólido, nós precisamos alimentar o nosso corpo do espiritual, que é da palavra de Deus. E como que nós vamos mudar essa situação? Porque a nossa língua é terrível. A Bíblia declara que tem veneno mortífero, que ela é indomável, que ela é incontrolável, que ela coloca fogo no bosque. Mas lá no próprio capítulo falava, irmãos, não dá, não pode mais ficar assim. Um versículo lá, que eu não marquei qual era aqui, fala, não pode ficar assim. No versículo 10, anotei assim, versículo 10 fala, não pode ser mais assim. Aleluia. Nós não podemos continuar assim. Podemos dizer maturos, né? Nós precisamos ser filhos maduros. E depois eu quero ler também Ezequiel 37, por favor, do 1 ao 10. Como que nós vamos mudar, né? Eu quero dar citar três exemplos assim, de formas que nós podemos utilizar. Ezequiel 37. Aleluia. Essa passagem eu acho maravilhosa. Aleluia. Esses dias nós ouvimos algo aqui sobre essa passagem. E voltando novamente, passamos por situações que às vezes a gente acha que não tem solução. Não tem saída, não tem alternativa. Mas nessa passagem demonstra algo aqui que nós vamos ver agora, no Vale dos Ossos Secos. A mão do Senhor estava sobre mim, e por seu Espírito Ele me levou ao vale cheio de ossos. Ele me levou de um lado para o outro, e pude ver que era enorme o número de ossos no vale, porque os ossos estavam muito secos. Existe versão que fala sequíssimos. Ele me perguntou, filho do homem, estes ossos poderão tornar a viver? Eu respondi, ó soberano Senhor, só tu o sabes. Então ele me disse, profetize a estes ossos e diga-lhes, ossos secos, ouçam a palavra do Senhor. Assim diz o soberano, o Senhor, a estes ossos, farei um espírito entrar em vocês, e vocês terão vida. Aleluia. Porém tendões em vocês, e farei aparecer carne sobre vocês, e cobrirei com pele. Porém um espírito em vocês, e vocês terão vida. Então vocês saberão que eu sou o Senhor. E eu profetizei conforme a ordem recebida. Enquanto profetizava, houve um barulho, um som de chocalho, e os ossos se juntaram, osso com osso. Olhei, e os ossos foram cobertos de tendões e de carne, e depois de pele, mas não havia espírito neles. A seguir ele me disse, profetize ao espírito, profetize, filho do homem, e diga-lhe, assim diz o soberano, o Senhor, venha desde os quatro ventos, ó espírito, e sopre dentro desses mortos, para que vivam. Profetizei conforme a ordem recebida, e o Espírito entrou neles, e eles receberam vida, e se puseram em pé. Era um exército enorme. O que eu gostaria de dizer para vocês, para nós, aliás, né? Para nós. Eu passei por uma situação que eu não sabia, eu tentei de várias formas, não sabia. E muitas vezes eu declarei,
eu profetizei. Só que em algum momento também eu não soube agir e eu me pedi direção. Mas neste capítulo aqui diz: profetiza, porque era um vale do quê? Exato, de ossos secos. O que são ossos secos, irmãos? Existe um vale assim na sua vida? O que tem aí na sua vida que é um osso seco? São ossos secos. Não é ossos secos, uma grande quantidade, uma enorme quantidade. Existe algo aí que está seco? Mas o que aqui nos mostra? Profetiza. Aleluia. Declara. Eu posso dizer que eu já fiz muitas vezes isso no meu casamento sobre a vida do Anderson. Quantas vezes ele estava dormindo e eu fiz isso sobre a vida dele? Muitas vezes eu fiz isso. Nós precisamos colocar isso em prática nas nossas vidas. Profetiza sobre o seu filho. Profetiza sobre o seu esposo. Declara: você é lindo, você é um servo de Deus. Aleluia. Você é um homem abençoado. Você é um homem próspero. Declara, profetiza sobre o seu irmão. Porque aqui eu entendo de duas formas. Quando ele diz profetiza, é para nós usarmos a própria palavra. E declara. Porque aqui qual foi o que ele declarou? Declarou que vai ter o quê? Tendões. Aleluia. Nossos secos, tendões. Vai ter tendões. Declarou que ia ter carne. Declarou que ia ter pele. Declarou que ia ter espírito. Que ia ter vida. O que precisa de vida aí na sua casa? No seu trabalho? O que tem aí de seco aí na sua vida? Você pensa assim: nossa, eu jamais vou tal coisa, vou conseguir, vou fazer, vou realizar. Mas aqui era um vale seco, de ossos secos, e houve tendões, e houve carne, e houve pele, e houve vida. Houve vida. Eu acho isso maravilhoso, porque é algo, um aprendizado maravilhoso para as nossas vidas. Teve um tempo, irmãos, na minha vida eu era solteira. Eu fui discipulada por uma família, acho que eu até já citei esse livro a vocês. Eles são peruanos, uma amiga e os pais dela, que eu tinha muito contato. E uma coisa que me chamou muita atenção, uma das várias coisas que me chamaram muita atenção, ela tinha um dos filhos, uma situação assim muito difícil, terrível. Que ele fazia e acontecia, e chegava em casa daquela forma. E ela nunca falou: ai, você é um fracassado, você é um perdido, você é um derrotado, você é um bêbado, você é um fracassado. Nunca. Ela disse que nunca falou isso para ele. E teve uma certa feita que ele chegou daquele jeito em casa. E ela foi ajudá-lo a dar banho nele. E durante o banho, enquanto ela ajudava ele a dar banho nele, ela declarava sobre a vida dele: você é um homem abençoado. Aleluia. Você é um homem servo do Senhor. Aleluia. Você vai ser um homem que vai ministrar a palavra. Você é um homem que vai ministrar vida. É um homem que vai ser usado nas mãos do Senhor. Isso é tão maravilhoso. Um filho que chegava numa situação muito difícil em casa. E ela nunca falou nada para ele. Nunca falou nada. Pelo contrário, ela sempre declarou bênçãos na vida desse homem. E realmente ele se tornou um homem assim, servo do Senhor, abençoado. E era usado poderosamente nas mãos do Senhor. E eu ouvi também, eu quero também relatar um testemunho que eu ouvi de uma mulher. Recebi
Uma mulher serva do Senhor, que ia para a igreja, orava, estava lá nos cultos, sempre apoiava lá no ministério que ela congregava. E também era uma mulher sábia, cuidava bem da sua casa, mas o esposo não era convertido. E teve uma certa noite que o esposo já estava pelas tampas e trancou a casa, trancou a sala, não deixou que a esposa entrasse. E o que aconteceu? Ela dormiu do lado de fora. Não pôde entrar, não conseguiu entrar. Mas, no outro dia, quando eles se encontraram, ela tinha preparado o prato que ele mais gostava. E ela não proferiu nenhuma palavra ruim. Vocês fariam isso, mulheres? Se fosse o caso, né? Eu fiquei assim, preparada. Deus! Ela preparou para o esposo o que ele mais gostava e não falou nada para ele. Muito pelo contrário, tratou de um modo amável, dócil. Aquilo, o que vocês acham que aconteceu? Ele se quebrantou. Foi com ela para a igreja. Não é maravilhoso isso? Mas a nossa boca, que é incontrolável, mas que nesta noite nós vamos clamar ao Senhor que haja mudança nas nossas vidas. Amém? Porque nós, como diz lá no versículo, não podemos mais ser assim. Tiago, lá no versículo 10, não podemos ser mais assim. E por último, eu quero só relatar para os irmãos a questão quando Jesus estava lá no seu jejum de 40 dias. Em Mateus 4, 10, eu quero colocar também, por favor, Sheila. Então Jesus foi levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Depois de jejuar 40 dias e 40 noites, teve fome. O tentador aproximou-se dele e disse: Se és o Filho de Deus, manda que essas pedras se transformem em pães. Jesus respondeu: Está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Então o diabo o levou à cidade santa, colocou na parte mais alta do templo e lhe disse: Se és filho de Deus, joga-te daqui para baixo, pois está escrito: Ele dará ordens aos seus anjos a seu respeito, e com as mãos eles o segurarão, para que você não tropece em alguma pedra. Jesus respondeu: Também está escrito: Não ponha à prova o Senhor seu Deus. Depois o diabo o levou a um monte muito alto e mostrou-lhe todos os reinos do mundo e o seu esplendor, e disse-lhe: Tudo isto te darei, se te prostrares e me adorares. Jesus lhe disse: Retira-se, Satanás, pois está escrito: Adore o Senhor seu Deus, e só a Ele preste culto. Aleluia. O que eu quero demonstrar aqui para vocês? No Vale de Ossos Secos foi declarado, foi profetizado várias vezes. O versículo fala: profetiza. 2 vezes até a palavra profetiza, e foi declarado. Aqui
Jesus usou a própria palavra. Está escrito. Aleluia. Está escrito. E o que aconteceu com Jesus? Ele venceu. Aleluia. Ele foi servido por anjos. No final ela fala, e vieram anjos o servir. E os dois exemplos que eu dei, da mulher e da família que declarava sobre o filho dela. Então, que nesta noite nós possamos desejar isso do Espírito Santo de Deus, desejar isso para as nossas vidas, que essa língua que é indomável, que ela seja transformada, que o Espírito Santo de Deus nos ajude para que a gente tenha realmente um som agradável, um som abençoado, que realmente profetiza sobre a família, sobre a igreja, sobre o nosso trabalho. Você quer algo novo na sua vida? Começa a profetizar. Começa a declarar. Não tinha um vale de ossos secos? Sequíssimos. Não houve vida. O que está seco aí? Vamos declarar. Amém? Vamos declarar assim como Jesus falou. Ele usou a própria palavra. Está escrito. Por 3 vezes ele falou isso. Está escrito. E por isso que nós precisamos meditar na palavra dia e noite. Para nós nos apropriarmos da palavra de Deus. Porque às vezes as pessoas querem, mas eu não sei orar. Até para isso serve, né? Nos apropriar da palavra do Senhor. Para nós declararmos a nossa oração. A própria palavra, que isso é tão poderoso também. Então vamos lá de novo. Vários ossos secos. Foi profetizado, foi declarado. A família foi declarada. A mulher não abriu a boca para falar nada. Ao contrário. Jesus usou aqui a própria palavra. E ele venceu. E quero ler mais uma passagem também em Romanos 8:37. Mas em todas estas coisas somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Aleluia. Você quer mudar a situação? Se aproprie da palavra. Porque aqui ele nos dá uma promessa. Você vai ser mais que vencedor. Sem medo. Que o Espírito Santo de Deus enche sua vida e lança fora todo medo. Porque você é mais que vencedor. A palavra do Senhor declara aqui em Romanos: você é mais que vencedor em Cristo Jesus. Nós não vamos vencer, mas ainda, olha, isso é até um pouco difícil para a nossa mente limitada. Eu posso dizer isso para vocês, da minha parte, é um pouco difícil. Somos mais que vencedores, porque às vezes a gente fica com medo, vai devagar, mas a palavra do Senhor fala: mas em todas essas coisas somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Amém? E depois, aqui em Filipenses 4:8, que é uma passagem que eu amo muito, eu gosto muito dessa passagem. Filipenses 4:8. Como que nós vamos fazer então, irmãos? Porque nós precisamos buscar uma direção, uma nova rota, buscar uma estratégia diferente. Mas aqui em Filipenses 4 diz assim: finalmente, irmãos, tudo o que for verdadeiro, tudo que for nobre, tudo que for correto, tudo que for puro, tudo que for amável, tudo que for de boa fama, se houver algo
digno de louvor. Pensem nessas coisas. Aleluia. Glória a Deus. Se nós nos alimentamos da palavra de Deus, se nós meditamos na palavra do Senhor, e se nós aplicamos esse versículo nas nossas vidas, tudo que for bom, agradável, de boa fama, tudo que for digno de louvor, se isso estiver na nossa mente, vai estar no nosso coração. E se estiver no nosso coração, vai estar na nossa mente e estará na nossa boca também. E o som da nossa boca vai ser diferente. Porque aqui declara: for verdadeiro, for nobre, for correto, for puro, for amável, de boa fama, se for excelente, se for digno de louvor, pensem nessas coisas. Aleluia. A nossa mente é um campo de batalha, né? Mas precisamos nos apegar nesse versículo. Declara sobre a sua vida, irmão, quando você tiver aí algum pensamento. Senhor, eu declaro que a minha mente só vai pensar em coisas boas, de boa fama, agradar ao Senhor, louvável, que agrada a Ti, Senhor. Declara aqui, ó, Filipenses 4:8. Com certeza nós iremos vencer, assim como Cristo venceu lá. Aleluia. Amém? E eu gostaria de pedir que os irmãos se levantem, nós vamos orar, Aleluia. porque nós precisamos ter um som da noiva, como eu falei, esse som que é agradável ao noivo, porque ele nos aguarda, adornada, e nós temos que ter esse som, um som que vai profetizar sobre as situações que não estão de acordo, situações difíceis. Coloca a mão lá onde você precisa, no seu marido, no seu filho, e declara: eu te abençoo. Aleluia. Coloca a mão lá na sua, não sei, na sua irmã, na sua mãe.